Bom, gente, nós estamos no Teatro Municipal Brás Cubas, ao lado do Ricardo Andrade, que é sócio-educador, professor. Ele dá aula aqui de dança de rua interativa, é isso? E também é um dos pioneiros, comemorou agora 25 anos do dança de rua. Enfim, professor de zumba, que está super em alta, provavelmente dará aula nas tendas da praia esse ano também. Parabéns, Ricardo. Que mar de crianças aí, quantas crianças que estão tendo oportunidade de vivenciar a arte. É verdade, JB. Obrigado pela presença, mais um ano aí com a gente. Nós esse ano estamos comemorando 10 anos do Show de Talentos e esse ano especial, é muito especial para mim também, porque é um musical infantil com a dança de rua interativa. E hoje nós vamos ter no palco cerca de 160 crianças. Caramba. De vários projetos de dança de rua interativa infantil da Baixada Santista. Que legal, olha, e o ingresso é 1 quilo de alimento não perecível que vai ser doado? Vai ser doado para o Fundo Social de Solidariedade, mas conversamos lá com a Selen, nós temos a ONG Procuru, lá na Zona Noroeste, que nós estamos sempre junto com o Nando. E aí nós vamos, com o Fundo Social, doar os alimentos para a ONG poder fazer o Natal Sem Fome agora no final do ano, poder ajudar as comunidades lá da Zona Noroeste. Que legal, é muito bacana poder aliar a cultura, essa questão da solidariedade também, né? Ajudar quem precisa. Queria que você falasse um pouquinho da tua carreira, da comemoração dos 25 anos, da concepção desse espetáculo de hoje também, da Zumba também, que é um sucesso. O Ricardo é um agito só. Pois é, JB. Nós estamos aí 25 anos comemorando dança de rua. Eu entrei, vai fazer 20 anos, sou da segunda geração, mas é um orgulho muito grande poder participar de toda essa história de formação sociocultural na cidade de Santos, com dança de rua do Brasil e agora com a dança de rua interativa, que é específica para a criançada aqui na Baixada. E hoje nós temos aí 6 projetos envolvidos. O Adrenalina Infantil e Juvenil, que são paralelos ao projeto até hoje. O grupo já está também aí completando aí 18 anos de história. E os outros projetos de dança de rua ligado à prefeitura. Juntamos todos, fizemos uma história, o Sonho Encantado, que é uma menina sonhadora, que é baseado em Alice, no País das Maravilhas, mas são personagens próprios que eu criei, histórias próprias, né? Inclusive até toda a produção nós produzimos da nossa forma, totalmente infantil, e eu tenho certeza que o público vai adorar hoje aqui o espetáculo. Sem dúvida, olha, e é uma interação, expectativa, plateia cheia, molecada engajada, animada e comprometida, né, com uma atividade cultural, onde elas têm oportunidade de crescer, né? Muitas delas seguem seu caminho, você projetou aqui muita gente bacana. Ah, com certeza. Eu tenho aí hoje professores dando aula de dança de rua, que começou comigo lá atrás, em 97, 98, hoje está com 20, 22, e estão dando aula aí, estão comigo também somando aqui nesses projetos. E no Show de Talentos também. Também, não esquecendo do meu filho, o Matheus Andrade, começou dançando com 3 anos em vários programas de televisão, hoje está com 19 e é coreógrafo também de uma das companhias que está comigo aqui. Que legal, olha, um belíssimo espetáculo aqui do Ricardo Andrade, que aliás, ele tem feito muito sucesso. Teve agora no Outubro Rosa também, reunindo uma multidão de mulheres, né, dançando zumba, ou seja, e também levantando essa bandeira contra o câncer de mama. Com certeza, nós fizemos 2 ações aí, né, junto com a Neomama. Fizemos primeiro na Portuguesa, né, com a equipe Lamba Rua Capés, eu e o professor Eric Rato. Depois fizemos lá o Outubro Rosa do Vasco da Gama também e ajudamos a Neomama das 2 formas. Agora está chegando o verão, né, JB? Aí vamos estar lá nas tendas também, bombando com a Zumba, porque a Zumba também é um forte que nós temos aí na parte de entretenimento, cuidando sempre da qualidade de vida das pessoas. Então vai ser maravilhoso, aí verão está chegando e promete também. Muito bacana. Bom, vamos ficar agora com o espetáculo de fim de ano aqui do Ricardo Andrade. Parabéns pelo trabalho que você realiza, encaminhando essas crianças aí, tirando da rua e promovendo uma atividade aí sociocultural que é muito interessante. Parabéns. Com certeza. Muito obrigado, JB, pela presença e estou muito feliz em estar podendo contribuir com tudo isso.